Fala, rapaziada, beleza? Começando visão nova no canal. Escuta o barulhinho do chiado, ó. Espera aí, né? Acho que não dá pra escutar daí, né? Que apetite chato que tá essa moto, velho. Acabou a pastilha. E não sei, tem um bocado de galera que não sabe disso, né? Mas como eu peguei meu kit muito zerado de... o kit traseiro da XRE, né? Quando eu instalei, ó, o barulho de chiado. Olha o chiado de novo. Aí. É, faz as vezes só. Enfim. Conforme eu peguei ele tão completinho que ele veio até com uma coisinha ali de aviso de pastilha acabando, entendeu? Ó, fez agora. É legalzinho, uma chapinha que fica em volta da pastilha. Aí essa chapinha começa a fazer barulho. Tipo, quando encosta a chapinha no disco, ela faz um barulhinho que te chama a atenção e você sabe que tem que trocar a pastilha. Bem da hora, velho. Ó. Agora você deve ter escutado. Ó. Isso não é a pastilha ainda acabando, entendeu? Isso que eu acho da hora, cara. Eita merda. Não usa seta. Bom, eu não vi, né? Não sei se é sol na cara, tô com viseira preta. Ó, tá pitando, tá vendo? Enfim, rapaziada, já chega deixando aquele likeão no vídeo. Se inscreve pra dar aquela moral pra nós. Eita, barulhinho chato. Outra coisa que eu vou ter que fazer logo menos é porque agora eu tô comprando de emergência aqui, né? No mês de virar eu vou comprar os cabos novos dessa moto, cara. Tô precisando trocar. Caraca, a moto ficou num lugar bom, velho. Muito bom o lugar dessa Lander. Enfim, rapaziada, preciso trocar os cabos porque eu troquei a mola, né? Olha só, chega que tá fazendo barulho, velho. Trocar esse aqui porque tá precisando. Cara, maneiro ainda ter todo esse espaço, mano. Não dá pra passar não, meu querido. Muito obrigado. Vamos parar aqui a pedir pra comprar pastilha e lubrificante de relação. E já voltemos aí já. Oxi. Alguns momentos depois. É, minha gente, a comatinha tá feia de original, velho. Mas não tem o que fazer, né? Esperar o busão passar. Barulhinho de original. Rapaz, eu fiquei meio triste agora, não vou negar não, hein, velho. Pô, fui comprar uma pastilha Fisher, que ultimamente é que eu tenho comprado. Parei de comprar Potenza, que a Potenza tá R$90, velho. Aí, pô, beleza, né? Pastilha Fisher, provei, gostei. Um lubrificante de corrente, aquele da Mobil, que eu parei um cadinho do Zabardal pra mudar um cadinho. Rapaz, 80 conto. Ah, tá bom. É isso aí, rapaziada. Moto não é só comprar não, é isso que eu costumo falar. Comprar moto que eu quero não compra, cara. Nome, eu e assim como várias pessoas tem nome pra poder tirar. Tem nome pra tirar uma 1200 se quiser, velho. O negócio é, vai pagar. Entendeu? E não digo nem só pagar, né? Mas vai manter, né? Acho que essa é a questão maior, na verdade. Cara, barulho chato dessa pastilha, escutando agora? Ó. Vai, caminhãozinho, deixa a gente passar. Obrigado. Golzinho bonito. Não muito bonito não. Ó, tô freando e soltando, ó. Barulho chato, pai. Rapaziada, tô nem acreditando que tô fazendo sol aqui na minha cidade, velho. Eu nem lavo mais a moto, que não adianta.
Hoje mesmo de manhã eu peguei chuvaiada. Muita chuva, velho. 5 e pouca da manhã. Olha o perigo da faixa. Tem trânsito, hein? Você tá doido. Ei, cadê a seta? Tá doido, velho. Difícil. Tudo parado, rapaz. Valeu. O cara tá em choque de passar com a mulher. Isso acontece. Nossa senhora, tudo parado. Tá limpo aqui, rapaziada. Uma meiota aí na frente. Setinha feia. No. Olha um carreteiro aí, ó. É um carreteiro de Fiesta, igual uma carreta abrindo curva. Ai, caraca. O pessoal viaja, né, velho? Que isso, cara. Não tem espaço, ele tenta entrar. Caraca, no meio da rua, velho. De celular. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, que saudade dos carros pra dar um susto no pessoal. Tem que buzinar, rapaziada. Estamos sem esse carro, tem que buzinar. Ah, passar pelo cantinho aqui, rapaz, eu vou. Ah, meu vô. Porque tudo parado também, você tá doido, velho. E bom de motinha, essas coisas, numa sexta-feira tudo trancado, graças a Deus não vão saindo. Parece que do ladinho. Ah, não dá pra passar aqui não, senão passava. Eita. Ah, acho que vou esperar todo mundo. Se for esperar todo mundo, eles não saem daqui. Trânsito tudo trancado. Ah, meu Deus, por que não usa seta, velho? Eu não entendo isso não, cara. Putz grilo, velho. O cara tem umas dificuldades, né, gente? Meu Deus, velho. Bora que vamos, rapaziada. Não tem jeito, velho. Reclama da gente com escape, mas não usa seta. Se botar o tanto de gente que não usou seta aí nesse pedacinho de vídeo, tá louco, fi. Mais um carreteiro.